No governo do general Médici, que se considerava um craque de bola, eu era editor do semanário Opinião, um jornal de denúncia da ditadura militar e do modelo de desenvolvimento implantado no país com o golpe de 1964. Era uma época difícil. A repressão era intensa. As torturas matavam e mutilavam. A censura à imprensa democrática e popular era brutal. Era também a época do milagre econômico e no país se desenvolvia o sonho do Brasil grande. Em novembro de 72, o jornal Opinião publicou esta manchete. Dívida externa do Brasil, 10 bilhões de dólares. Nós éramos então uma voz isolada. Os que acreditavam no milagre econômico achavam que a dívida estava sob controle. No entanto, a história nos deu razão. A dívida passou de 100 bilhões de dólares e hoje é impagável. Nos anos 81, 83, o país entrou na maior crise de sua história. Desemprego imenso, saques, depredações. Logo em seguida, com a campanha das diretas, o governo dos generais se desarticulou. A grande mudança que se esperava não aconteceu, no entanto. A nova república acabou sendo uma grande frustração. Os problemas sociais se agravaram e no país ressurgiram com força, disfarçadas em novas roupagens, propostas que pareciam mortas no passado. Com o golpe de 64, nossa elite impediu as reformas e prometeu o desenvolvimento com o auxílio do capital estrangeiro, sem crises, duradouro. É uma tese antiga em nossa história. Otávio Mangabeira, deputado da UDN na Constituinte de 46, chegou a beijar a mão do presidente americano Eisenhower. A cena de Juscelino estendendo a mão pedinte a Foster Dulles, secretário de Estado dos Estados Unidos nos anos 50, foi até tema de música de carnaval. As luzes das grandes metrópoles dos países capitalistas ricos atraem nossas elites. Mesmo países que haviam tentado construir o socialismo parecem seduzidos pela mesma miragem. Com as eleições de 89, volta-se à tese de que a salvação é abrir o país. De novo, vende-se a ideia de que a solução virá de fora e que a salvação está nas mãos de um iluminado. Desta vez, sem farda, que caçará os corruptos e defenderá as cores de nossa bandeira. A música que embala a política oficial de hoje não é a nossa novamente. Hoje eles dizem, o problema é o Estado, grande e ineficiente. É preciso cortar funcionários ociosos, reduzir os desperdícios das estatais, é preciso abrir o país para o capital estrangeiro. A sociedade se equilibra por si, deixando agir a mão invisível do mercado. Este vídeo vai lhe mostrar que este é um discurso interesseiro, isso é uma maracutaia. Nós vamos lhe mostrar a maracutaia da mão invisível do Estado, que transfere dinheiro dos mais pobres para os mais ricos. E vamos lhe mostrar a maracutaia da dívida externa, que transfere dinheiro de dentro para fora do país. A questão da liberdade de mercado está ligada ao conceito da liberdade individual. A liberdade é um dos mais caros conceitos humanos. Não há nada mais precioso do que a independência e a liberdade. Mas existem interesses muito grandes em tentar separar a liberdade de um outro conceito, sem o qual a liberdade não existe, o conceito da igualdade. É na segunda metade do século XVIII, no processo de luta da burguesia nascente contra os grandes senhores de terra, cheios de direitos e regulamentos, que se consolida a ideia da importância da livre iniciativa. O economista inglês Adam Smith, em seu livro Investigação sobre as Causas e a Natureza da Riqueza das Nações, publicado em 1776, diz que uma ação benfazeja resulta da livre concorrência de todos os capitalistas uns contra os outros. Ele diz: a mão invisível do mercado, a busca do interesse de cada um, equilibra a sociedade. Mas se os produtores de mercadorias se associam em cartéis e trustes e dominam o mercado,
pode haver liberdade? Não, dizia o próprio Adam Smith. Para ele, os empresários não deveriam sequer frequentar o mesmo clube para evitar a tentação de se associarem em monopólios. Ele estava dizendo, no fundo, que a liberdade não é um conceito absoluto. Para existir a liberdade, precisa existir a igualdade. Essa discussão é antiga. A rigor, começou com Aristóteles e seus estudos sobre a lei de valor. Foi Aristóteles, o maior pensador da antiguidade, há mais de 2000 anos, que descobriu que as mercadorias têm dois valores, um valor de uso e um valor de troca. E que mercadorias de valores de uso diferentes podem ter valores de troca iguais. 5 camas valem uma casa, diz Aristóteles. 5 camas igual uma casa, escreve ele. A troca existe porque existe a igualdade, diz ele. Porque as camas e a casa permitem uma mesma medida. Mas o que é que objetos tão diferentes como camas e casa têm de igual? Aristóteles se pergunta, sem conseguir responder. A resposta só viria no final do século XVIII, com outro economista clássico inglês, David Ricardo. O que há de igual nas camas e nas casas, objetos de valores tão diferentes, diz Ricardo, é o trabalho humano envolvido na produção dessas mercadorias. E por que Aristóteles não conseguiu descobrir que o trabalho humano é a medida da igualdade do valor? Karl Marx responde em O Capital, a grande obra de crítica à economia clássica. Aristóteles era o filósofo de uma sociedade baseada no trabalho escravo. A compreensão da igualdade do valor de todos os trabalhos humanos só pôde existir quando a escravidão do mundo antigo e a servidão do mundo medieval foram superadas. A partir do momento em que a igualdade política entre todos os homens se afirmou. O patrão é igual ao operário. O latifundiário vale tanto quanto o camponês. Foi a Revolução Francesa que proclamou esta verdade síntese, esta verdade política fundamental. Todos os homens são iguais. Duzentos anos após a Revolução Francesa, no entanto, por que as desigualdades efetivas são tão brutais? Por que uma minoria pode se deslocar livremente pelo mundo, gozando de todos os prazeres, e uma maioria imensa vive tão grandes privações? Certamente, o fato de que muitos não acreditam efetivamente na igualdade é que ajuda a explicar as tremendas desigualdades atuais. Aceita-se a ideia da igualdade política apenas parcialmente. Todos são iguais, mas para eleger um salvador da pátria. Para governar, não. Governar é tarefa para homens cultos e iluminados. No final da ditadura, um grande grupo de pessoas publicou esta obra, O Retrato do Brasil, uma espécie de coletânea dos grandes problemas brasileiros. No Retrato Brasil, no seu capítulo final, nós publicamos este gráfico, o gráfico do PIB, o Produto Interno Bruto, a soma de todos os bens e serviços produzidos no país. O gráfico mostra uma extraordinária ligação entre política e economia, e nós o usamos para combater a ideia de que existe um salvador da pátria. A história do Brasil é determinada pela honestidade e competência dos grandes homens que nos governam. É o que se pensa. Getúlio fez a revolução. Getúlio deu golpe. Getúlio voltou. Getúlio morreu. Juscelino fez Brasília. Jânio vem aí. Jango caiu. Médici fez um milagre. Tancredo morreu. E o país está perdido. Vejam nossa história, porém, como se fosse a evolução do PIB. Não é uma reta para o abismo, nem para as alturas. Tem altos e baixos, que correspondem à nossa política com bastante precisão. 1930. No Brasil repercutiu a quebra da Bolsa de Nova York e a crise se alastrou. Aqui houve uma revolução. O governo da Aliança Liberal, chefiado por Getúlio, tomou o poder. 1945. Guerra Mundial. Queda da ditadura do Estado Novo. 1954.
O PIB dá uma resvalada para baixo e quase despenca. Getúlio suicida-se. 1964. Estagnação econômica. Crise. Golpe militar. Tem início os governos militares pró-americanos. Começo dos anos 80. Crise enorme. Queda do governo militar. Nova República. O destino do Brasil não é determinado pelos grandes homens que nos governam. Ao contrário, são as crises econômicas que parecem determinar as crises políticas e os destinos dos nossos governantes. Vejam dois exemplos. Nos tempos do milagre, o Brasil ganhou a Copa e Médici era o maior. Arena, o partido oficial, ganhou disparado as eleições. Depois, quando veio a crise, o PDS, que sucedeu a Arena, praticamente desapareceu. O mesmo aconteceu com o PMDB, quando o presidente Sarney congelou os preços no Plano Cruzado. Sarney era saudado pela multidão por onde passasse. Depois, quando a inflação voltou, Sarney passou a ser odiado. A política do iluminado é a mesma que transforma o salvador da pátria no Cristo, se as coisas não dão certo. Examinemos agora a teoria de que o capital estrangeiro poderá salvar nossa pátria. Esta é uma teoria que a imprensa nacionalista e popular estuda há décadas. No jornal Movimento, outro símbolo da resistência democrática e popular à ditadura, nós denunciamos praticamente cada 10 bilhões de dólares de subida da dívida e de controle crescente da economia brasileira pelos capitais estrangeiros. Veja agora a lógica que comanda este capital. Hoje, muita gente pensa que basta o presidente americano George Bush querer que ele pode ajudar o presidente Collor de Mello a fazer o Brasil progredir. Que basta o presidente Collor de Mello se dispor que ele fará com que os capitais estrangeiros corram para a nossa pátria. O movimento dos capitais internacionais, no entanto, está ligado a ações do centro e não da periferia do sistema capitalista. Se a taxa de juros real cai nos países centrais, o interesse por aplicações mais rentáveis empurra esses capitais para fora. Se, ao contrário, a taxa de juros real sobe, o movimento é inverso. Os capitais fluem para o centro. Observe o movimento efetivo da taxa de juros real nos países capitalistas centrais. Esta é a prime rate, a taxa de juros real cobrada pelos grandes bancos de Nova York. Ela cai dos anos 60, época do golpe, até meados dos anos 70. É este o período em que os capitais vêm para o Brasil. A partir de meados dos anos 70, a tendência se inverte. A taxa de juros nos Estados Unidos dispara para os níveis mais altos da história do capitalismo. É este o período em que os capitais saem do Brasil. O período em que o nosso país começa a pagar a sua dívida externa. Como se vê, pensar que o Brasil pode determinar o sentido do movimento dos capitais internacionais é um engano tão grande quanto pensar que foram os índios que chamaram Cabral para descobrir nossa terra. Os juros internacionais deveriam ser cada vez mais baixos a longo prazo. Quanto mais se desenvolve o capitalismo, mais gera capital e mais baixos devem ser os juros. No entanto, não é isso que vem acontecendo. Há décadas que as economias capitalistas centrais vêm crescendo a ritmo cada vez mais lento. Assim, os juros baixos dos anos 60 e meados dos anos 70 não eram sobras de capitais gerados cada vez em maior quantidade. Os juros baixos decorriam de um desajuste estrutural dessas economias. Vejam como sobe exatamente nessa época, por lá, a inflação. Os que deram o golpe contavam com o capital estrangeiro como capitais saudáveis que iam nos salvar. No entanto,
O que eles estavam trazendo para o Brasil eram capitais doentes, associados a uma crise inflacionária. Dona Carla Hill, a representante comercial americana, que considerou o nosso presidente novo tão charmoso, pode mudar essa situação? Ela pode acabar com a inflação nos Estados Unidos? Ela pode abaixar as taxas de juros internacionais? Quando fez sua campanha para presidente dos Estados Unidos em 1979, Ronald Reagan era também um campeão da liberdade do mercado, da redução do Estado. A que se deve a inflação alta e a desorganização da sociedade americana? Ao déficit público, o tamanho excessivo do Estado e o excesso de gastos, Reagan dizia. O que fazer para organizar? Cortar o déficit. Não é o que aconteceu. Observe-se. Nos 200 anos de George Washington a Reagan, a dívida pública americana vai de zero a um trilhão de dólares. E nos 8 anos de Reagan, o déficit pula para 3 trilhões. Reagan fez um ajuste. Mas o ajuste dos conservadores tem uma retórica. O Estado gigante prejudica a todos de modo igual. E tem a prática. O Estado comandado pelo capital financeiro corta certos gastos na área social e eleva outros, o pagamento de juros. Observe o orçamento do governo Bush para 1990. O déficit é gigantesco, 151 bilhões de dólares, mais que toda a dívida do Brasil. E a que ele se deve? Ao pagamento de juros. Veja, 169 bilhões em 1990. Mais de 10 vezes os gastos com ciência e tecnologia. Mais de 10 vezes os gastos com conservação de energia e meio ambiente. Para entender a ação do Estado hoje, é preciso entender primeiro que o Estado capitalista de hoje não é o de Adam Smith. A liberdade dos mercados também é muito diferente, especialmente na área financeira. Antigamente, mesmo a moeda era privada e livre. Até o começo do século, às vezes sobrava dinheiro, mas às vezes também faltava. Havia inflações perigosas, como as de hoje. Havia quebras de banco, de empresas, da bolsa, provocadas por pânico no mercado. Às vezes tremendas, como a de 1929. E o Estado não intervinha, e não tinha como intervir. Faltavam meios de impedir a falta de dinheiro. Não havia como transferir haveres financeiros confiáveis de modo seguro. Hoje, o mundo do dinheiro é outro. Surgiram e se consolidaram bancos centrais modernos, dotados de uma parafernália eletrônica que transfere e corrige depósitos de modo quase instantâneo e seguro até entre nações. Ao lado do dinheiro comum, que se desvaloriza ao sabor das crises, há contas especiais, de overnight, que se valorizam com correção diária. Este monumental aparato eletrônico financeiro não é neutro. Não trabalha para todos. Veja-se a história de Nova York, por exemplo. A cidade, centro financeiro do mundo, estava falida quando os juros reais despencaram nos anos 60 e 70. E se recuperou nos anos 80, quando o Banco Central dos Estados Unidos puxou os juros para as alturas. Mas não de modo igual para todos. O ajuste que valorizou a poupança financeira aprofundou de modo assustador a distância entre duas Novas Iorques. A Nova York, onde ficam as grandes lojas, os grandes museus e restaurantes do mundo, onde estão Wall Street e a prime rate dos níveis mais altos da história, e a Nova York do Harlem e do Bronx, bairros de negros, porto-riquenhos e americanos pobres, com fronteiras sociais de aço, fechados até para os brancos, e onde a miséria e a violência são brutais, superiores à dos países pobres da África. Os americanos devem hoje 3 trilhões de dólares. Precisam manter os juros altos para atrair capitais, para cobrir essa dívida pública gigantesca. O ajuste que fizeram, anunciado como austero para reduzir o consumo geral, só cortou o consumo dos mais pobres.
elevou a renda das camadas mais ricas que recebem juros, aumentou o consumo elitista e transformou os Estados Unidos num grande supermercado importador. O país tem um déficit comercial regular entre 150 e 200 bilhões de dólares há anos. As nações ricas e com capacidade de competição industrial exportam então maciçamente. A Alemanha teve um saldo de quase 100 bilhões de dólares no comércio externo em 89. O Japão, de 60 bilhões. Exportam especialmente para os Estados Unidos. O capital financeiro japonês e alemão pega os dólares que obtém e compra títulos do Tesouro, empresas e imóveis nos Estados Unidos. Aí, armam-se guerras comerciais. A que isso pode levar? Na história, nunca levou a nada de bom. Estudemos mais detidamente a nossa história recente a partir da variação do índice que mede a produção brasileira, o PIB. Tracemos, em primeiro lugar, uma linha com o crescimento anual da nossa população. 3,5% no início dos anos 60, 2,3% agora. Para haver um mínimo de progresso material, é claro que a produção precisa estar acima do crescimento da população. Se a produção cresce menos que a população, há crise. As crises estão indicadas em vermelho. Da crise que antecedeu o golpe militar até agora, são seis períodos. Uma recessão de 62-63, quando o PIB cai abaixo do crescimento médio da população, um período de consolidação do regime militar, entre 64 e 67, de crescimento lento, o período do milagre, de desenvolvimento sem precedentes, 11% ao ano em média, o período de descenso da economia, entre 74 e 80, com crescimento econômico médio de 7%, sustentado por grandes obras e investimentos estatais, basicamente, a crise de 81-83, quando o PIB chegou a cair em termos reais, e, finalmente, a situação atual, de 1984 a 1990, onde o crescimento econômico mal ultrapassa o aumento da população. Qual era a ideia inicial dos empréstimos? Era o Brasil grande. Os empréstimos vêm, impulsionam o crescimento. O país produz 10 milhões de carros por ano, por exemplo, como os Estados Unidos. Exporta sobras, exporta milhões de carros por ano, como o Japão. Quem fez a dívida pega os dólares obtidos com as exportações, paga os juros, paga a dívida e estamos todos felizes. Não foi o que aconteceu, no entanto. Primeiro, o país só cresceu bem na época do milagre. Depois foi caindo, de patamar em patamar. Segundo, acreditava-se que os juros internacionais seriam sempre baixos, mas os juros estouraram. Eles foram contratados a juros flutuantes, tomados na época dos juros mais baixos da história do capitalismo, mas para serem pagos na época dos vencimentos dos contratos, os anos 80. E nesses anos 80, graças ao ajuste da economia americana, os juros foram para as nuvens. Com isso, a dívida estourou. Terceiro, a dívida foi feita por uns, os particulares, e está sendo paga por outro, pelo Estado, ou seja, está sendo paga por todos. Os empréstimos vêm entre 68 e 73 para um milagre baseado na indústria estrangeira. Quem os toma? 70% é o capital privado. A ideia de pagar a dívida crescendo e exportando as sobras logo naufraga. Onde estão, então, os dólares para pagar? Entre 74 e 80, o Estado vai buscar. Quem devia em dólar se livra da dívida em dólar graças à ajuda do governo, que se endivida e rola a dívida. Nos anos 80, quando os juros altíssimos fazem a dívida inchar e a hora de pagá-la, 90% da dívida é federal. Até o Banco Central, que não comprou um parafuso lá fora, deve 40 bilhões de dólares. O Brasil visto da Avenida Paulista e de seus bairros ricos, os Jardins,
centro moderno de São Paulo, parece o Brasil grande do sonho dos golpistas de 64. O que falta para chegarmos aos Estados Unidos e o Japão? Observemos a Avenida Paulista de outro ângulo, porém. Do bairro de Piraporinha, zona sul da cidade, onde mora parte da população operária das grandes fábricas. Quando o milagre começou, em 1968, um pedaço do Brasil do interior, de cidades inchadas de Pernambuco, da Bahia, do Ceará, se despejou nessas ondulações desalinhadas em busca de emprego, vida, luzes, automóveis, televisões. Entre 68 e 73, as fábricas se multiplicaram, o emprego cresceu. O Brasil ganhou a Copa e o prefeito Maluf fez as avenidas Marginais e o Minhocão. De 74 a 80, indústrias da região produziram equipamentos para grandes obras estatais. E também peças para a indústria automobilística, que continuou crescendo, mais lentamente, porém, como o país. Entre 81 e 83, o Piraporinha desabou. A vida antes nunca fora de grande qualidade. A pobreza sempre foi grande. O transporte nunca prestou. O esgoto só chegou depois do milagre, quando a mortalidade infantil ficou escandalosa. A região ficou famosa, inclusive, por ter sido a cabeça de um amplo movimento contra a carestia, que levou ao Palácio do Planalto, ao general Geisel, 1 milhão de assinaturas pedindo congelamento nos preços dos bens de primeira necessidade. Mas com o desemprego em massa, provocado pelo ajuste da economia brasileira às necessidades de pagar a dívida, a situação explodiu de vez. Em abril de 83, saques gigantescos incendiaram a região e espalharam-se pela cidade inteira. O sonho tinha acabado. O sonho de ter um carrinho na porta para ir trabalhar mais folgado, para pegar a rodovia dos imigrantes no fim de semana e ir para a praia com a família, se perdeu num horizonte escuro, feio. Da Paulista, o panorama é outro. Sumiram do asfalto os Fuscas 1100 dos anos 70, que custavam menos de 50 salários mínimos. Chegaram os Santanas, de 700 salários mínimos. Estagnada em 1 milhão de carros por ano, a indústria automobilística vende muito menos no mercado interno, mas produz carros mais luxuosos e busca os mercados ricos do exterior, com os quais a Paulista e os Jardins, aliás, cada vez se parecem mais. Os sócios da poderosa Fiesp, os grandes bancos, os grandes supermercados, tiveram, em 1989, lucros espetaculares, a despeito da inflação altíssima, a despeito do crescimento econômico muito lento. É que esse é um mundo especial, é um mundo das aplicações financeiras, um mundo ligado permanentemente ao overnight, um mundo onde o dinheiro é um dinheiro especial ligado aos títulos do Estado, um dinheiro que não se desvaloriza como se desvaloriza o dinheiro dos mortais comuns. Há longos anos, a imprensa popular vem tentando explicar essa situação. Este ABC do custo de vida, por exemplo, já tem mais de uma década. O que você vai ver a seguir é um outro esforço nesse sentido. É algo que explica, no fundo, como se transfere dinheiro do Piraporinha para a Avenida Paulista e para Nova York. Observe, de um lado está o Brasil, de outro, o exterior. No Brasil é preciso separar os exportadores e os devedores. Os exportadores brasileiros vendem suas mercadorias no exterior e recebem dólares, representados pelo bloco verde. Quem deve dólares lá fora, compra os dólares dos exportadores e os troca pelos títulos da dívida. E os papéis, ainda não resgatados, crescem com juros. Resultado: eles ficam com nossas mercadorias, com os dólares e mais títulos para trocar por mais mercadorias. Nós, só com papéis. É um jogo bruto contra o Brasil.
Veja no replay. A dívida brasileira está registrada em títulos. O valor desses títulos cresceu enormemente em função da mão invisível do Estado americano, que elevou os juros internacionais no ajuste de Reagan. Assim, a dívida cresceu sem que o Brasil tivesse comprado uma máquina a mais. O pagamento da dívida se faz com mercadorias. Não dá para pagar enviando navios cheios de cruzados. São os exportadores brasileiros que vendem suas mercadorias no exterior e recebem em dólares. O devedor, que precisa dos dólares para pagar sua dívida no exterior, compra os dólares do exportador. Compra com cruzados, representados pelo bloco azul. Com estes cruzados, o exportador paga seus custos de produção, tira seu lucro. E os dólares voltam para o exterior em troca dos títulos da dívida brasileira. Mas como sobram ainda títulos a resgatar, seu valor volta a subir com os juros, a mão invisível do Estado americano, que altera seu valor em função de suas necessidades. E novas mercadorias devem ser feitas para exportação, produzindo um fluxo contínuo de riquezas de dentro do país para fora. Veja mais. Nossos exportadores têm de competir no exterior. Seus preços devem ser iguais ou melhores que os de uma vasta concorrência. Mas o Brasil não exporta como a Alemanha e Japão, em moeda nacional forte. Como a produção no Brasil está estagnada e não atinge a escala suficiente para competir, os cruzados recebidos em troca dos dólares são insuficientes para que os exportadores tenham lucro. É necessário, então, que a mão invisível do Estado faça cada dólar valer mais cruzados, desvalorizando a moeda nacional diante do dólar. Isso viabiliza as exportações, resolve o problema do exportador. Mas o devedor se trumbica. Se o cruzado se desvaloriza, ele tem que arranjar mais cruzados para pagar os mesmos dólares que deve lá fora. Ou seja, o mesmo mecanismo, a política de câmbio, que favorece o exportador, que força as exportações que pagam a dívida, prejudica o devedor, eleva o custo da dívida em cruzados. Continuemos. Os que fizeram a dívida inicial, os pais do fracassado milagre, não estouram. A mão invisível do Estado interveio e assumiu o risco cambial desses devedores, que eram particulares, como já vimos. O governo tornou-se o responsável pela dívida. Acompanhe agora as consequências internas deste processo. Se o governo emitisse cruzados para comprar os dólares dos exportadores e pagar a dívida, seria um estouro. Todo mês teria de emitir uma quantia de moeda superior a toda a moeda existente. O governo então vende títulos, títulos verdes e amarelos, da dívida interna. Para que os aplicadores se interessem em comprar esses títulos, o governo deve pagar juros reais, juros maiores que a inflação. O pagamento destes juros, representados em vermelho, faz crescer a dívida pública mais ainda, o que exige maior emissão de títulos. Os grandes capitalistas são os que aplicam nesses títulos, protegendo seu dinheiro através do mecanismo chamado overnight. Veja agora qual é o papel da mão invisível do Estado na relação entre o dinheiro do grande capitalista e o salário do trabalhador, representado pelo bloco amarelo. Suponha que no começo do mês, o salário seja 1.000 e a inflação seja de 30%. Quando o salário chegar no final do mês, só vai valer 700. A inflação fez com que ele perdesse 300. O grande capitalista, no começo do mês, tem o valor de 1.000, equivalente ao salário do trabalhador, aplicado em títulos do governo. Ao longo do mês, o governo vai lhe pagar juros pelo menos iguais à inflação. Ou seja, o grande capitalista ganha pelo menos 300 em juros. No final, é como se a inflação puxasse o salário do trabalhador diretamente para o bolso do grande capitalista. O trabalhador que consegue poupar um mês de salário
e depositar numa caderneta de poupança, poderia ter a impressão de que está protegido da inflação. No começo de cada mês, ele compra todas as mercadorias que precisa para o mês em curso com a poupança corrigida do mês anterior. Isso não funciona. Funcionaria se a inflação fosse constante, fosse zero ou fosse 1000%. Acontece que, no capitalismo em geral, os preços nunca são estáveis. E no Brasil, particularmente, os preços são sempre ascendentes. Quem se protege, então, com esse mecanismo financeiro é quem consegue corrigir seus preços cada vez mais para cima e cada vez mais frequentemente. Por exemplo, os donos das mercadorias, que corrigem os preços das mercadorias, e esses índices de correção dos preços só vão se refletir sobre os salários, muitas vezes, dali a 2 meses. Ou quem tem grandes fortunas no overnight, que tem sua fortuna corrigida diariamente e com juros reais, portanto, juros acima da inflação. O sentido desse processo financeiro, no geral, é claro. Ele mantém a economia funcionando, mas a ritmo cada vez mais lento, com o consumo se concentrando cada vez mais nesses que têm sua riqueza corrigida. E o Estado afunda cada vez mais em dívidas. As mordomias, os funcionários ociosos, os desperdícios, eles existem, é claro. São despesas imorais, são despesas condenáveis, merecem campanhas de condenação. Mas isso são gotas diante do oceano de despesas financeiras do Estado, que são um problema maior. Agora você vai assistir o que nós poderíamos chamar de um compacto com os melhores momentos da ação da mão invisível do Estado. A dívida externa transfere riqueza de dentro para fora. A dívida externa provoca uma aceleração da dívida interna. O pagamento de juros da dívida interna engorda os grandes capitalistas. A inflação transfere riqueza dos mais pobres para os mais ricos. Veja-se, finalmente, o orçamento do governo brasileiro para o ano de 1990 em valores percentuais. Despesas globais, 100%. Despesas com a dívida interna, 64%. Evidentemente, o governo não pode pagar uma dívida interna tão monumental como essa. A previsão é de que ele emita, em 1990, títulos novos em quantidade suficiente para rolar 90% dessa dívida, prevê o orçamento. Ainda assim, terá que usar 6,4% de todo o orçamento de receitas para pagar juros reais da dívida. Isso é mais do que todo o custo do funcionalismo federal, de 5,4% do orçamento. 2 vezes o custo dos pagamentos aos pensionistas e aposentados da Previdência, que é de 3,2% do orçamento. É mais de 10 vezes superior ao que o orçamento destaca como investimentos prioritários. Escolas, hospitais, estradas de que o povo precisa. Igual a 0,6% apenas. O conhecimento dos mecanismos de funcionamento da economia nacional tem inestimável valor político. E só são incompreensíveis, só acessíveis aos iluminados pelo destino, na palavra dos políticos conservadores, justamente porque esses políticos querem afastar os trabalhadores da política popular. E querem fazer isso porque querem levar adiante a política das elites. As dificuldades de entendimento das questões que os trabalhadores têm que ser compreendidas. Elas muitas vezes decorrem do próprio alinhamento a que a vida dos trabalhadores os submete. Por exemplo, os trabalhadores nunca ouviram falar em desvalorização cambial, não entesouram dólares, muitas vezes só têm que carregar os fardos das mercadorias para exportar. Outras vezes, essa dificuldade decorre de um problema especial, a não compreensão do valor do conhecimento científico. Essa é uma dificuldade que precisa ser atacada de um modo particular. De um lado, é preciso reconhecer os sacrifícios enormes
que um trabalhador tem de fazer para poder estudar as questões políticas e sociais, quando vive esmagado por um trabalho árduo, frequentemente estúpido, prolongado por horas de transporte em condições desumanas e encerrado em noites e fins de semana, vividos em habitações pessimamente servidas, onde nem se tem tempo e condições razoáveis sequer para uma reunião familiar em torno dos problemas mais fundamentais da vida. Por outro lado, o conhecimento científico dos problemas não é algo pronto e acabado que se possa repetir e seguir como os dogmas de uma religião. Também não é algo aceito e abençoado que se possa repetir sem medo, tranquilamente, para a pronta aceitação dos demais. O conhecimento científico exige coragem, disposição de luta, porque é preciso revelar ideias novas, e as ideias novas quase sempre surgem em luta contra as ideias velhas, portanto, num ambiente hostil. Acostumado a uma vida de sacrifícios e lutas, os trabalhadores podem perfeitamente compreender a necessidade de lutar também no campo das ideias, onde as correntes da escravidão, embora mais sutis, têm efeitos profundos. Adam Smith, grande pensador do início do capitalismo, tinha razão ao escrever contra os poderes dos estados monárquicos, semi-feudais, contra os latifundiários que viviam das rendas da terra. Hoje, os trabalhadores têm de compreender os mecanismos da ação invisível dos estados capitalistas gigantescos, cujas máquinas financeiras protegem os ricos em detrimento dos pobres, que corrigem a renda dos monopólios financeiros, mas não corrigem o salário de modo igual. Foi a Revolução Francesa que estabeleceu a grande verdade da igualdade política entre os homens. E foi o surgimento da classe operária, a sua luta, a sua organização, que abriu o caminho para a compreensão dessa verdade extremamente importante. A desigualdade surge da apropriação desigual dos frutos do trabalho. O trabalho é a medida da igualdade entre os homens. Mesmo grandes filósofos não conseguiram compreender essa questão. E certamente será a elevação do nível de consciência dos trabalhadores que permitirá compreender que não basta apenas reduzir o tamanho do Estado, mas é preciso terminar com todo tipo de exploração.